estamos aqui na tenda do Hotel Ama para conhecermos a nova representante da beleza angolana. Tu que queiras saber quem é a nova substituta de Lauriana Martins, venha comigo. Olá, Mucano. Olá, ora viva, ora viva. Finalmente, a gala de realizamos a gala Miss Angola. A gala superou as suas expectativas? Sim, a gala superou as expectativas. As candidatas eram muito fortes. Foi uma batalha muito equilibrada. E aconteceu tudo na normalidade. E sim, eu acho que posso considerar uma gala de sucesso. A vencedora era aquela que o Mucano pensava? Sempre, sempre. Benelux, a Kwanza Norte e a Lunda Norte. Eu só não acertei na Lunda Norte, mas o meu trio era a Lunda Norte, Kwanza Norte e a Benelux. Foram sempre as jovens que mostraram, conseguiram depois revelar-se. Nesse exato momento teremos uma bela representante no Miss Universo. Sim, podemos dizer que sim, porque é uma candidata muito forte em termos intelectuais, fala mais de duas línguas, fala três línguas. Tenho uma visão completamente diferente, de fora, uma mente mais aberta e acredito que poderá sim fazer um papel positivo. A gala foi, posso considerar, perfeita, porque no final de contas acabaram por eleger a Miss, na qual eu esperava que fosse. Nesse caso, teremos uma bela representante no Miss Universo. Claro. Vive na Holanda, conhece várias culturas, fala muito bem o inglês, vai ser muito fácil adaptar e conviver com as outras misses no comitê Miss Universo. Uma bela gala como esta, o que é que gostou mais? Claro, gostei da coisa mais importante, foi a eleição. Nesse caso, a eleição, foi aquilo que esperava ou estava a torcer por outra candidata? Olha, foi o que eu esperei, mas na verdade eu estava a torcer para a Kwanza Norte e a Benelux. E claro, também venceu a Benelux. Nesse caso, teremos uma grande representante no Miss Universo. Sim, eu nunca convivi com ela, mas pelo que ela mostrou aí no palco, acho que está à altura de representar a Angola no Miss Universo. Já agora, a gala teve vários momentos. Qual foi o momento que mais lhe marcou? O momento dos trajes. E pronto, a Namib representou bem, porque estava bem vestida, estava mesmo como uma namibense.
e foi muito boa a escolha sobre o traje típico dela. Ok, obrigado, Miss. Muito obrigada.